Muito boa noite a todos. Todos me ouvem? Com muita satisfação e alegria que mais uma vez estou aqui nessa casa de Muita Luz, de Joana de Ângeles, a mentora do nosso querido Divaldo, né? Então, pela segunda vez eu estou nesta casa e eu trago para vocês hoje um tema do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, né? Onde nós vamos abordar, então, no capítulo 8, denominado Bem-aventurados, aqueles que têm puro coração. Mas aí nós vamos entrar no item lá das instruções dos Espíritos, onde nós vamos abordar o item 20 e 21, onde a gente vai falar sobre bem-aventurados aqueles que têm os olhos fechados. Então, muita gente normalmente pergunta se esse item também está vinculado às bem-aventuranças de Jesus. Porém, não. Essa bem-aventurança veio de Jean-Marie Baptiste Vianney, o Cura d'Ars. Ele é um santo, né, da Igreja Católica, e nós vamos falar um pouco sobre essa personalidade, que é o Jean-Marie Baptiste Vianney. Jean-Marie nasceu em 1786, num vilarejo próximo à cidade de Lyon, na França. Era um vilarejo muito pobre, né? E o pai sempre precisava dar o auxílio do filho no campo. E ele sempre teve a vontade de ser sacerdote. Porém, o pai não permitia, porque era mão de obra, auxiliava no sustento da casa, né? E aí o pai dificultava esse sonho dele. Mas a mãe, como eu disse, ele trabalhava no campo, ajudava o pai, e em um belo dia fizeram uma escola no vilarejo, e ele frequentou essa escola durante 2 anos. Foi quando ele aprendeu o francês, a língua francesa. Parece engraçado, né? Ele morava a 10 quilômetros de Lyon e não falava francês. É porque no vilarejo eles falavam um dialeto. Então ele não escrevia, ele não falava francês. Então o que acontece? Quando a escola surgiu naquele vilarejo, ele mais que rápido foi lá. E aí ele ficou por 2 anos nessa escola, onde ele aprendeu o francês. Além da necessidade dele querer ser sacerdote, né, ele se via com muita dificuldade também, porque na época a Igreja Católica, ela praticava muito o latim nas missas, em todos os eventos que a Igreja Católica fazia, era o latim que eles mais usavam. Agora imagine, se põe no lugar daquele rapaz, ele mal falava a língua francesa e de repente se via na obrigação de aprender o latim também. Então era muita vontade que ele tinha, e ele foi, com todas as suas dificuldades, ele conseguiu o apoio de um religioso, o Parco Bale, né? A sua mãe, juntamente com esse Parco e dois tios, convenceram o pai dele de que o melhor caminho para ele era o sacerdócio. E lá foi ele, com todas as dificuldades. E naquele período, ele já tinha uma dificuldade muito grande de raciocínio,
Alguns chamavam de burro. Exatamente. Ele tinha uma demora no raciocínio, diferente dos outros. Então todos acreditavam que ele nunca, jamais seria um sacerdote. Então todos aqueles monges, padres, seminaristas, sempre colocavam-no por último, porque ele carregava essa dificuldade com ele. Então, quando o seu mentor, o Pardo Balei, o levou, ele também o protegeu, porque ele via, através daquele rapaz, pouca sabedoria, porém, um grande coração. Ele era muito dado, ele se dava àquelas pessoas, né? Ele não conseguia entender as literaturas, né? Filosofia e teologias, porém, o coração dele estava cheio de amor para dar. E aí, em 1818, o seu mentor desencarna. E ele conseguiu a liberação para que ele pudesse exercer o apostolado plenamente. Ou seja, até aquele momento, ele era proibido de praticar a confissão, de ser o padre que ouvia a confissão das pessoas. Porque ele tinha essa dificuldade de entendimento. Aí o mentor dele desencarna e, com muito custo, ele consegue essa liberação. Né? E aí, quando enviam ele ao vilarejo de Ars. Quando ele chega nesse vilarejo, ele se depara com uma cidadezinha de aproximadamente 250, 300 pessoas. E ele via uma dificuldade muito grande, pois lá as pessoas eram totalmente ignorantes. Ignorantes no sentido de não querer nada, não querer saber nada. Eles viviam daquela forma muitos anos e assim continuavam. Até que durante muitos anos, com muito esforço, com muita dedicação, ele conseguiu convencer as pessoas. Quando ele chegar àquele vilarejo, eram muitas tavernas frequentadas e ninguém na igreja. Alguns anos depois, o cenário muda, quase que totalmente. As tavernas estavam vazias e a igreja estava lotada. Porque ele conseguiu, com o coração grande que ele tinha, atrair a todos para a igreja, para ouvi-lo. E principalmente naquele momento da confissão. Aí a mensagem começou a se espalhar. Imagina se naquela época tivesse WhatsApp. Lotava a igreja dele o mais rápido possível. Porque a notícia começou a se espalhar. Imagine naquela época, 1800, quando a mensagem sai de um lugar para o outro, ia a cavalo, ia a charrete, ia a pé, né? E demorava para chegar. Quando chegava, já passava alguns meses e as pessoas ficavam sabendo e corria lá. Tanto é que, alguns anos depois, a prefeitura ou aquelas pessoas que comandavam Lyon tiveram que criar um meio de transporte que ligava Lyon ao vilarejo de Ars, pois era um vilarejo turístico, pois estava, é uma cidadezinha, um vilarejo pequeno que abarrotava de turistas, de pessoas de fora. E de repente aquela pessoa, Jean-Marie, ele se viu solicitado quase que 24 horas no dia. Ele dormia muito pouco, em torno de 2 a 3 horas, como nosso querido Chico. Ele comia muito pouco, eram batatas com um pão adormecido e água. Quando ele chegou nesse vilarejo, em Arles,
que ele se deparou com a casa paroquial, ele notou que a casa paroquial tinha de tudo. E aquele vilarejo era pobre, quase ninguém tinha nada. E Jean-Marie doou quase tudo que tinha dentro daquela casa paroquial, ficando apenas com a cama, uma escrivaninha e uma cadeira. Ele dizia que era o suficiente. E tudo que ele ganhava, inclusive do pai, ele doava aquelas pessoas. Em 1925, o Papa Pio XI, ele proclamou Cura d'Ars Jean-Marie Baptiste Vianney como o padroeiro dos párocos e dos sacerdotes. Mas por que Cura d'Ars? Ele curava? Também. Mas o nome, a tradução correta é que Cura era sacerdote e d'Ars da cidade de Ars. Então, Cura d'Ars, né, Vianney, em 1925, pelo Papa Pio, ele foi proclamado o padroeiro dos párocos e dos sacerdotes. Opa. E agora, voltando ao Evangelho, ao tema, nós temos aqui essa comunicação do item 21 ao 25 foi dada a propósito de uma pessoa cega para a qual foi evocado o espírito de Cura d'Ars. Eles faziam uma reunião em Paris, onde um daqueles que lá frequentavam levou uma jovem cega e fizeram uma evocação desse espírito, pois a história dizia que ele já havia curado, na época dele, pessoas com cegueira. Então, Cura d'Ars se apresenta. Porém, não acontece aquilo que todos almejavam, ou seja, ele não curou aquela jovem. E ele tem um pedido dele para aquela jovem, que ele diz: pobre criança, que ore e espere, não sei fazer milagres sem a vontade do bom Deus. Pois aqui nós entramos numa questão um pouco delicada, que seria a lei de ação e reação. Por que haveria de curar aquela pessoa sem sabermos qual o motivo da sua cegueira? Nós vemos hoje muita gente falando em cura, né? Até mesmo em alguns centros espíritas. Porém, nós temos que notar, avaliar uma questão muito, muito delicada. Pois, se eu fiz alguma coisa lá atrás e eu estou reparando esse erro através dessa minha dificuldade, enfermidade, é porque eu tenho que passar por isso. E eu não posso queimar etapas. Se Deus nos deu o livre arbítrio de fazermos aquilo que nós quisermos, nós também vamos responder mais tarde sobre o que a gente vai fazer dele. E se essa jovem hoje, cega, em uma vida passada, ela cometeu algum delito que seja, para vir com essa problemática, por que haveria de curar a cegueira dela? Ela queimaria uma etapa. Então nós temos uma programação na erraticidade. Antes de encarnarmos, todos nós fazemos essa programação junto com os mentores, amigos, né? E aí ele diz, continuando,
Eu vos direi que aqueles que estão privados da vista deveriam se considerar como os bem-aventurados da expiação. Porque quando a gente está na erraticidade, a gente faz esse planejamento. E aí eu chego aqui, eu estou com uma dificuldade, uma enfermidade, eu vou procurar um centro de Umbanda, de Espírita, ou até mesmo uma igreja evangélica ou católica que fale em cura. Eu vou querer queimar etapas. Porém, eu estou abandonando o projeto que eu fiz lá atrás, na erraticidade, antes de reencarnar. E aqui, Curadars vem dizer que aqueles que estão privados da vista deveriam se considerar os bem-aventurados da expiação. Por quê? Porque nós que temos a vista perfeita, a gente se escandaliza com algumas coisas, não é verdade? Agora, aquela pessoa que não tem a vista, ela não consegue enxergar isso. A não ser que você desenhe no ouvido dela. Olha, assim se assado. E ela fica sabendo. Então, naquela cabecinha dela, ela imagina uma cena. Mas ela está sendo poupada. E é um caminho mais curto para que ela possa resgatar o seu débito. Por isso que ele diz: bem-aventurados da expiação. Porque nós, ao vermos algo que escandaliza, ficamos horrorizados. E aí, estamos numa casa espírita, acredito que todos aqui, né? E ninguém, melhor dizendo, sai falando da vida do outro, né? Porque todos nós somos espíritas, não é verdade? Ninguém fala da vida do outro, ninguém faz fofoca aqui, não é verdade? Brincadeiras à parte, nós precisamos entender que os cegos, principalmente os de nascença, eles têm essa bem-aventurança com eles. E ele continua: lembrai-vos de que o Cristo disse que seria preciso arrancar o vosso olho se ele fosse mau, e que valeria mais que ele fosse lançado ao fogo do que ser causa de vossa perdição. Essa já é uma bem-aventurança do Cristo. E Curadars lembra disso, para que a gente tenha isso em mente. Porque era mais fácil arrancar um olho do que ir para o inferno com o corpo todo. Lançar um outro olho. Mas ele está dizendo para pegar um estilete, uma faca, arrancar o olho e jogar fora? Não. Ele nos alerta. E é uma observação minha. Muitas pessoas vêm ao centro espírita na condição dessa criança, dessa jovem. Quantos aqui veio pela primeira vez ao centro espírita em busca de ajuda, com algum tipo de problema? Só eu? A maioria procura ajuda espiritual, porque passa por algum problema. Isso é fato, né? Alguns vão na igreja católica, a evangélica, a tantos outros templos. É válido, claro, porque é a casa de Deus. E quando a gente vai pedir ajuda a Deus, nós estamos abrindo os nossos corações para aquela casa, para que ela nos auxilie no reparo das nossas imperfeições, dos nossos defeitos. Porém, naquela época, quando aquela jovem foi levada, ela foi levada na intenção e na expectativa de que saísse de lá vendo. E qual é a diferença para nós hoje que frequentamos a casa espírita? Nenhuma.
Dentro engano, aquele que pensa que vai chegar na casa espírita e vai sair batendo asinhas e auréola na cabeça. Porque depende de cada um de nós. A nossa melhora depende de nós. Ninguém vai fazer por mim. Mas a gente tem que ter a consciência disso. Algumas pessoas vão iludidas. Na casa que eu trabalho, a gente ouve muitas histórias no atendimento paterno, desespero de mães, de pais, de pessoas viciadas. E a gente recebe de braços abertos, com um sorriso no rosto. E de repente, durante algum tempo de tratamento espiritual, aquela pessoa começa a sentir melhoras, começa a frequentar a casa espírita por vontade própria e não mais por uma obrigação. E de repente ela torna-se trabalhadora da casa. Aqui não acontece isso, né, Mário? Chico Xavier, nosso querido Chico, ele disse uma vez: a doença machuca o meu corpo, mas nunca o meu espírito. Porque nós estamos num planeta de provas e expiações, nós estamos de passagem aqui. Mas é uma passagem para que a gente trabalhe nessa passagem, não apenas passagem, como muita gente pensa. Eu vou sentar na janela e vou esperar passar. Não é assim que funciona. Todos nós precisamos pegar a nossa ferramenta, acordar cedo e trabalhar. Precisamos, por exemplo, eu costumo dizer em algumas palestras, quem é que quando acorda? Quem é que quando acorda, depois daquela espreguiçada, abrindo os olhos, fala obrigado, Senhor? Quem? Poucas pessoas, hein? Isso chama-se gratidão. Gratidão. A gente precisa começar o dia agradecendo por mais uma oportunidade que Deus nos deu, para que a gente possa trabalhar os nossos defeitos e melhorarmos. E aí eu concluo: você levanta, espreguiça, agradece a Deus, levanta da cama e vai para o banheiro fazer a primeira higiene, não é verdade? No meio do caminho tem o pé da cama. E o seu dedinho dá aquela pancadinha. E aí, quem é que nesse momento fala obrigado, Senhor? Quem? Só eu, né? Porque eu aprendi. É difícil, mas é um exercício. É prática. A gente precisa praticar. Ah, eu acordo, já vou direto no banheiro, escovo o dente, vou tomar café. Mas nem na hora do café agradece a Deus? É prática, a gente precisa praticar isso. Então vou deixar aqui uma tarefa para vocês amanhã. Assim que acordar, lembrar do careca aqui. Opa, o Mário falou que é para agradecer a Deus. Vamos agradecer. No primeiro dia você vai lembrar, no segundo talvez, no terceiro não esqueceu. Aí, quando você lembrar de novo, você volta a fazer o agradecimento. E assim sucessivamente. Vai chegar um momento que você está agradecendo até depois do banho que você tomou. Gratidão. Precisamos praticar a gratidão. E aí a gente vem aqui nesse pedaço que temos que diferenciar a cegueira física da cegueira espiritual. Precisamos ver além da matéria. A cegueira física, né, do cego de nascença, ele pode não enxergar o que a gente vê, mas ele tem sensibilidades a mais que nós. Ele tem tato. E a gente fica tão maquinal, é normal isso. Agora imagina
Imagina uma pessoa que tem as vistas e perde-as de repente. Ela sente sem o chão. Ela está perdida, ela não sabe o que fazer. O tempo de adaptação é muito longo, dependendo da pessoa. Se é uma pessoa espiritualizada, ela vai agradecer a Deus. Alguém lembra aquele acidente que teve na praia alguns anos atrás? Eu não lembro se foi Ubatuba, Caraguá, não lembro. Uma professora católica passou uma lancha, se não me engano, sobre o braço ou a perna dela e amputou. 2 dias depois, ela deu uma entrevista dizendo que ela agradecia a Deus por aquele momento ruim e difícil que ela teve. E muita gente questionou: nossa, como assim agradecer a Deus? Você perdeu um membro. Uma pessoa espiritualizada, ela é desapegada. Mas nós hoje somos muito apegados. Por exemplo, eu desapeguei do meu cabelo, não me faz falta mais. Quer nem saber mais. O pessoal fala, faz implante. Ah, tá bom assim. Eu não gasto com shampoo, com condicionador. Né? A máquina eu comprei porque eu ia no barbeiro. Eu passava com o pessoal cobrar R$15. Eu falei, tá louco? Comprei a máquina e minha esposa passa. Aliás, já tá grande. Eu não gosto de deixar muito, senão começa a parecer o Bozo. Dos lados, eu acordo, se ela até assusta. Ah! Né? A gente precisa desapegar. A gente precisa deixar o desapego, o apego de lado. A gente precisa se espiritualizar. Porque é muito bom quando a gente vem à casa espírita, ouve o palestrante, toma o passe, toma água fluídica e vai embora para casa. Na semana seguinte eu faço a mesma coisa, mas nesse intervalo, o que eu fiz para melhorar de um passe de uma semana para outra semana naquele passe? O que eu fiz para melhorar? Uma semana. A gente leva um mês para voltar para as escritas. Nós precisamos entender que quem gostaria de reencarnar no planeta Terra daqui a uns 50 anos? Digamos que a gente desencarne hoje. Eu quero viver mais uns 50. Mas digamos que a gente desencarne hoje. Quem gostaria de voltar a reencarnar no planeta Terra no momento em que ele está girando para a regeneração? Onde haverá violência? Sim, haverá violência. Haverá corrupção? Sim. Porém, em quantidade menor, em proporção menor. Eu gostaria de voltar a reencarnar aqui. Eu não quero um planeta menos evoluído. Mas para que isso aconteça, eu preciso fazer algo. Não é só chegar à casa espírita, ouvir a palestra, tomar um passe, água fluídica e ir embora para casa. Aí eu saio daqui, vou tirar meu carro da vaga, tem um flanelinho ali. Ah, não tem dinheiro hoje. Não tem, isso é um direito seu. Faça se você quiser. Lá na esquina tem um cachorro, aí buzina o cachorro. O cara corta você, já sai xingando. Nossa, olha só a vibração. Do nada, despeitou. Então, nesse intervalo de um passe para o outro, de uma semana a outra, nós precisamos fazer algo para que melhoremos, para que sejamos um pouco melhor. Eu costumo dizer que eu quero ser melhor amanhã do que eu fui hoje. A maneira como você percebe o mundo determina a maneira como você é. Eu
coloquei entre parênteses ali, jornaleiro, porque eu quero lembrar uma história. Tinha uma banca de jornal na entrada de uma cidade, e o jornaleiro tinha o seu filho, o adolescente, o ajudando. E um belo dia chegou uma pessoa estranha e cumprimentou, comprou um jornal e perguntou: olha, eu estou querendo mudar para essa cidade aqui, como é que é ela? O jornaleiro virou para ele, respondeu com uma outra pergunta: como é a cidade de onde o senhor está vindo? E o estranho falou para ele: ah, é uma cidade muito triste, muito ruim, tem muita violência, tem muita fofoca, muito assalto. E o jornaleiro virou para ele e disse: pois exatamente isso o senhor vai encontrar aqui. Aí ele ficou e seguiu o rumo. Tempos depois aparece um outro senhor. E a mesma coisa: eu estou querendo mudar para essa cidade, como é que é essa cidade? E o jornaleiro responde com a mesma pergunta: como é a cidade de onde o senhor está vindo? A cidade de onde eu venho é maravilhosa. As pessoas são educadas, trabalhadoras, respeitam. E o jornaleiro virou para ele e disse: pois é isso que o senhor vai encontrar aqui. E depois que esse senhor se afasta, o jovem filho do jornaleiro questiona o pai: peraí, o senhor mentiu para ele? Ele falou: não menti para ele, nem para um nem para outro. Eu disse a eles aquilo que eles conseguem enxergar. A maneira como você percebe o mundo determina a maneira como você é. Como é que você enxerga o mundo? Como é o seu dia a dia? Como é o seu tratamento com as pessoas? A sua família, os amigos, os colegas de trabalho, os transeuntes? Como eu trato as pessoas? Eu trato bem, com muito amor, um sorriso no rosto, dentro da casa espírita. Porém, do portão para fora, eu sou um cara amargo, mal amado. Isso é hipocrisia. Às vezes a gente consegue ver no YouTube, né? Alguns palestrantes espíritas com voz mansa. Meus irmãos, vai conhecer a pessoa, né? De repente, a pessoa era daquele jeito mesmo, calma, toma maracujina todo dia, né? Mas tem uns que se passam por algo que não são. E qual é a minha maneira de ser? Como é que eu trato? Como é que eu lido? Até mesmo com os animais: cachorrinho, gatinho, cavalo, um boi. Como é que eu trato os animais? De que forma eu os trato? O meu coração, como é em relação aos seres vivos, filhos de Deus? Todos nós o somos. Os animais são nossos irmãozinhos menos adiantados. As plantas, todo ser vivo. Deus criou o planeta assim. Ou alguém acha que a gente já nasceu com essa inteligência? Nós passamos por etapas. Eu costumo brincar dizendo que nós já vivemos aquele momento uga-uga,
em que a gente vivia em caverna, corria atrás de dinossauro, com um tacape na mão. Olha a evolução que nós tivemos. Olhe para nós agora. Ah, mas nós estamos só em 2000 e o planeta não cresceu, não nasceu em 2 mil anos. Bilhões de anos. Nós temos evoluído gradativamente. Nós não, o Cristo não quer que a gente seja anjo, espírito de luz, num piscar de olhos, num estalar de dedos. Não. Ele sabe das nossas dificuldades, das nossas imperfeições. Porém, nós precisamos nos ajudar. Saulo de Tarso, grande perseguidor de cristãos. Quem não conhece a história de Saulo de Tarso? Resumidamente, quando ele está a caminho de Damasco, o que acontece? Uma luz intensa o cega. E ele cai do cavalo. Literalmente, ele cai do cavalo. E escuta uma voz suave questionando: Saulo, Saulo, por que me persegues? Naquele momento, Saulo percebe que aquela cegueira física dele não era física, e sim espiritual. Ele sente dentro de si uma força muito grande, em que responde aquela voz com outra pergunta: Senhor, o que queres que eu faça? Vai até me arrepiar. Porque é muito lindo isso. Quando é que nós deixaremos a cegueira espiritual nos dominar? Saulo, de perseguidor, como o Reginaldo costuma dizer, a mesma mão de Saulo que assinava ordens para a matança de cristãos, foi a mesma depois em que escrevia as epístolas, as cartas. A mão não mudou. O que mudou? O ser. Ele sentiu-se espiritualizado. Ah, Mário, mas não é fácil. Mas quem disse que é? Quem foi que disse que fácil não é, mas vai valer a pena? Foi Cristo? Eu não lembro. Mas é verdade? Não é fácil, mas vai valer a pena. Fácil é nós acordarmos, tomarmos café, almoçarmos, trabalhar, voltar para casa, tomar banho, deitar e dormir. E o que eu faço para que eu melhore? O seu dia a dia. Já começa com a gratidão quando acorda. Trate melhor o seu vizinho, mas eu não falo com o meu vizinho, aquela fofoqueira. O problema dela, não seu. Chico, uma vez, nosso querido Chico, ele estava com um amigo e ele foi na banca de jornais e chegou e cumprimentou o jornaleiro, que era muito carrancudo. Bom dia! E comprou o jornal e o homem nem respondeu para ele. O amigo do Chico falou assim: nossa, Chico, a frieza, cara carrancudo. Eu, se fosse você, eu não voltava mais na banca. Eu não comprava mais jornal com ele. E Chico, na sua mineirez, disse: mas isso não é meu, isso não é meu. Eu faço a minha parte. Eu continuo dando bom dia para ele. Às vezes eu passo na rua
eu não ando com a cabeça baixa, eu ando olhando para frente. Às vezes até tropeço, né, na calçada, porque a gente está cheio de calçada, né, cheio de ondulação, buraco e tudo mais, né? Mas eu olho sempre para frente. E às vezes as pessoas estão passando na minha direção, eu olho para a pessoa, não cumprimento, não conheço, mas eu estou desejando um bom dia para aquela pessoa. Mas o que isso tem a ver? Tudo. Outro caso de Chico. Um belo dia ele sai atrasado para o trabalho. Aí uma senhora, Chico, Chico. E ele, meu Deus do céu, vou chegar atrasado no trabalho. Ô, minha irmã, você me desculpa, mas eu estou indo para o trabalho, eu estou atrasado. Ah, tudo bem, Chico. E ele dá alguns passos e quem aparece? Irmã, meu Deus. Chico, volta lá e dê atenção para a senhora. E Chico, contrariado, volta. Não, pois não, minha irmã. Aí ela fala, ô, Chico, eu queria agradecer pela comunicação que eu recebi ontem na reunião. Muito obrigado. Ah, de nada, minha irmã. Ó, Chico, vai com Deus. E o Chico sai. E ele dá mais alguns passos e quem aparece? Emmanuel. Chico agora olha para trás e veja o que está acontecendo. E quando ele olha para trás, ele vê um facho de luz sair do peito daquela senhora em direção a ele. E se ela tivesse dito o contrário? Por que que eu não vou desejar bom dia a alguém? Boa tarde, boa noite? Não vai cair a minha língua. Às vezes, a pessoa recebe um bom dia e até se assusta. Nossa, alguém falou comigo, morador de rua. Alguém já fez trabalho voluntário com moradores de rua aqui? É gratificante. A gente aprende muito com eles. A primeira noite que eu fui ajudar um grupo de um outro centro lá em Pinda a fazer esse trabalho, eu vou falar para vocês, vou mandar de chorar. E na prece final, uma amiga nossa, Fernandinha, ela disse, para aqueles que estão vindo pela primeira vez, quando vocês deitarem nas suas camas, vocês vão notar a diferença. Dito e feito. Aquilo me incomodou muito. A minha cama me incomodou muito. Porque eu vi aquelas pessoas deitadas no chão, uma montinha. E hoje, eu vejo aquelas pessoas, eu cumprimento. Eu pego na mão, eu dou abraço. Eu não estou nem aí, porque a sociedade vai falar. É o meu coração que manda. Se é isso que eu quero fazer, eu vou fazer. É uma coisa boa? Eu vou fazer. Não é verdade? Aí a gente entra nessa questão do livro dos Espíritos. Quando na erraticidade, aquilo que eu estava falando, antes de começar a nova existência corporal, tem o Espírito, consciência e previsão do que lhe sucederá no curso da vida eterna? Pergunta de Kardec. Quando na erraticidade, antes de começar uma nova existência corporal, tem o espírito, consciência e previsão do que lhe sucederá no curso da vida terrena? Resposta dos espíritos, ele próprio escolhe o gênero de provas, porque há de passar. E nisso consiste o seu livre-arbítrio. Se ela nasceu cega, foi porque na erraticidade ela escolheu nascer daquela forma. Porém, nós temos o véu do esquecimento que Deus passa antes da gente encarnar. Isso é uma coisa maravilhosa. O véu do esquecimento. Imagine, vocês fossem irmãs? Parentes, amigos? É. Eu sou sobrinha dela. Sobrinha dela. Digamos que a gente não tem o véu do esquecimento, e aí de repente você
já lembrou que na vida passada ela te matou. Tá? Por mais sobrinha linda, maravilhosa que você seja, vai chegar um momento em que você vai querer dar o troco. Foi isso que Deus não permitiu. Para que a gente não lembre, conflitos familiares, quem não tem alguém na família que não pica com o outro, ou já não picou? Na minha. Duas irmãs, duas sobrinhas minhas, trocavam tapas. Mas graças a Deus está resolvido hoje. Mas é um período complicado. E é só o Espiritismo que consegue explicar tudo isso. Mas por quê? Por que isso? Por que aquilo? O Espiritismo vem trazer para a gente, principalmente nesse livro maravilhoso, que é o Livro dos Espíritos. Ele vem nos trazer questionamentos e respostas para tudo. Então, se eu quero queimar etapas, então, meu livre-arbítrio. É diferente de a medicina, a tecnologia nos auxiliar. É diferente. Agora, eles levaram aquela criança na presença do grupo de estudo mediúnico para que evocasse aquele espírito, para que ele pudesse curá-la. Mas ele disse que não, porque ela tem provas ou expiações e ele não tem autoridade para passar por cima das leis divinas. Se um espírito dessa envergadura não tem autoridade, quem somos nós para fazê-lo? Então, se eu tenho uma dificuldade, um problema físico, nós temos médicos, nós temos a medicina. Claro, não é porque eu sou espírita, trabalhador de uma casa, que eu vou procurar a medicina. Tenho que procurar, sim. E, obviamente, pedir para que Deus, através dos mentores amigos, anjos de guarda, possam me auxiliar. Aí vai o mérito. Se a pessoa tem mérito, ela consegue algo a mais. Tem casos em que a pessoa, na erraticidade, ela fala: olha, eu vou perder um braço quando eu tiver tantos anos trabalhando em tal empresa, numa máquina assim. Beleza? Para cumprir o meu mérito. Porém, o encarne dessa pessoa, ele soube aproveitar o encarne dele. Ele era uma boa pessoa, ele ajudava as pessoas, ele sempre preocupava, auxiliava sempre. E aí, de repente, naquele dia programado para perder o braço, o que aconteceu? Ele perdeu um dedo. Mérito. Aí é uma coisa de Deus, é espiritualidade. Agora o vídeo, Mário. Eu vou passar um vídeo aqui de uns 3 minutinhos. Eu gostaria que vocês prestassem atenção. Que é do canal Amigos da Luz, do YouTube. É um grupo espírita que faz humor. Muito bom, você está falando? Claro, filho, está muito legal. Você sempre soube escolher nome, né? Se vocês quiserem, vão ser os seus pais na próxima. Desencarnação. Muito prazer em ver. Estou super animada de entrar na família de vocês. Obrigada. Que isso, imagina. Tá gravando? Vai ser um prazer ter os seus pais. Tá tudo bem, cara? Eu sou um pouquinho engraçado. Estou sentindo que eu conheço ela. Sim, irmã, essa família é hoje. Nossa, é você! Boa tarde. Quanto tempo, né? Ok. Senhor?
Sendo 7 anos, 8 meses e 5 dias que você me envenena pra ficar com meu marido. Porque a gente não pode fazer gancho, né? Pois é, mas acontece que você era minha mãe, a pessoa que eu mais confiava, eu fiz tudo isso pra ti. Também. Não, não seja justa com a mamãe. Eu fiz isso pra dinheiro. E pra mim também não deu. Eu não vou reclamar dessa família de jeito. Calma, calma, Bárbara. Vai ser legal pra vocês. Confia em mim. Como é que eu vou ter paz reencarnando na casa de uma assassina? Casa não, barraco, né? Até porque a gente vai reencarnar bem pobre, né? Ela precisa ter algum roubo que ela cometeu no mês passado, né? Isso é um jogo bem espiritual. Muito bom. Me tira daqui, pelo amor de Deus. Calma, Bárbara. Quando vocês voltarem pra Terra, não vão lembrar de nada disso. Minha amiga está me jogando no mundo da cobra de olhos vendados. Olha, vocês capricharam na minha mentora, viu? Mas é por isso que vocês não vão lembrar de nada. Ela tá arrependida. Pediu muito a chance de voltar a ser sua mãe para fazer as coisas direito. Reatar os laços de amor, Bárbara. Como isso seria possível se vocês lembrassem de tudo? Você já ia chegar na defensiva e ia dar uma oportunidade para uma nova história. Você sinceramente acha que ela tá arrependida? Oh, filha. Você não sabe que eu sou só de ver a maldade que eu fiz com você. Tudo que eu quero é a chance de ser sua mãe de verdade. Poxa, a gente já tinha uma vida antes, lembra? Como a gente era companheira. É, a gente era bem unida. E deixar que você se perder por causa de uma bobagem. Mas eu quero ir pra você. Na próxima vida, eu vou fazer de tudo pra conquistar sua confiança. Não sei, hein? Não acho isso. Vai, Bárbara. Sem medo. Murili. O quê? Murili. Você é seu nome. Eu sou de Murili, você é Murili. É que você matou umas pessoas, tá? Ah, tá. Sabia que você ama. É bem por aí, né? Então, se a gente acha que a gente vai reencarnar bem, né? Nós vamos passar por tudo isso. A gente já passou, talvez passe de novo, né? Até chegar num ponto em que a gente não precise mais. Mas isso vai levar, acho que, umas 1.500 reencarnações ainda. Né? Então, eu gostaria de... Pode dar continuidade aí? Então, Deus não inflige punições arbitrárias. Ele quer que entre a falta e a pena haja sempre a correlação. Se, pois, alguém está aflito pela perda da vista, é porque é... Vou repetir de novo. A vista foi para ele a causa da queda, de queda. Pode ser também que foi por causa da perda da vista no mundo. Num outro. Então, na primeira parte lá, Deus, no caso de uma enfermidade, no caso da moça que é cega, ele quer que entre a falta e a pena, ou seja, entre o erro e a condenação, digamos assim, para melhor entender. Nesse intervalo, a gente comece a pensar naquilo que a gente fez. Então, se eu cometi um erro, um dano, eu vou ter que pensar em corrigir isso. Eu preciso corrigir isso. Tá? Encerrando, eu agradeço pela presença, pela paciência de todos. E espero que no futuro próximo eu possa voltar, porque o Batuba é uma cidade muito gostosa da gente visitar, e essa casa também a gente sente uma energia muito boa. Eu quero agradecer mais uma vez a presença de todos. Estejam todos na paz de Jesus. Assim seja.
está no Santo Espírito. Né? Apesar de eu ser de Pinda, em nome da casa, a gente agradece o Mário, né? E com certeza é um material que a gente vai levar para a nossa vida lá fora. Porque lá fora, o testemunho, com certeza, nos convida a colocar em prova a nossa fé. Pedir para fazer a prece, né, Mário? Eu mesmo? Tá. Vamos agradecer a Jesus, o nosso Mestre querido, pela bênção da oportunidade que tivemos e estamos tendo nessa noite, nesse reencontro com amigos queridos, não só Senhor Jesus, agradecemos a esses amigos espirituais que nos acolhem com muito carinho, que sabem das nossas necessidades, das nossas fragilidades, mas também o carinho desses amigos encarnados dessa casa, que nos abriram a porta, nos receberam com um abraço, com um sorriso. E assim, Senhor Jesus, nós queremos, na prece final, lembrar uma passagem do nosso Mestre com Tadeu, quando Tadeu perguntou para Jesus onde encontrar a felicidade. E Jesus, nosso Mestre querido, respondeu: tu queres ser feliz, Tadeu? Sim, Mestre. Então proceda para o próximo, como você deseja que o próximo proceda para com você. Esta é a partilha da verdadeira felicidade. E daqui, Senhor Jesus, através da palestra do nosso querido companheiro Mário, que nós possamos sair daqui, trabalhar os nossos talentos, o talento da voz, para que possamos dar um bom dia com um sorriso, boa noite com um sorriso, o talento das nossas mãos, para que possamos ir ao encontro e futuro do corpo, levando que seja um copo de leite para a criança que está com fome, o talento da nossa voz, para que possamos levantar a esperança daquela mãe que nesse momento chora entre quatro paredes, pois o filho está no mundo das drogas. E assim, Mestre, que possamos trabalhar com o talento do nosso coração. E finalizando a nossa singela reunião para começar o passe, só temos que dizer: Mestre Senhor, seja conosco hoje, agora e sempre. Graças a Deus, que assim seja.
Thank you.
Thank you.